E aí galera do YouTube, hoje eu vim trazer um aplicativo para aumentar o volume do seu celular, o volume da música, né? Música, vídeo. O aplicativo é esse, Volume Booster. Você entra nele, ó, pera aí. Você vai no nome aqui, ó, música. Ele vai ele vai aumentar a música de que mais do que o normal. O meu já tá aumentado, por isso que não aumentou mais. E é isso aí, volume booster. Aí vocês baixam ele e faz o comando aí. E é isso aí, o aplicativo foi esse. Se inscreva no canal e deixa o like para ajudar.